Cerca de 1.000 soldados das Forças Armadas Britânicas percorreram o trajeto do casamento do príncipe William e Kate Middleton em um ensaio geral realizado de madrugada em Londres. Às 5 horas da manhã, militares do Exército, Marinha e Força Aérea Real foram à Abadia de Westminster, onde será realizada a cerimônia no dia 29 de abril, e depois seguiram para o Palácio de Buckingham, onde a rainha vai oferecer uma recepção para os recém-casados.